Olá pessoal, tudo bem? Como estão todas e todos aqui na nossa aula maravilhosa de segunda-feira, né? Segunda-feira é dia de uma aula bacana, de uma revisão básica para a gente começar a semana muito bem. E hoje nós vamos aqui abordar a perspectiva dos instrumentos jurídicos e normativos do serviço social e aí com ênfase justamente nas provas de residência. Porque as residências é o grande projeto do segundo semestre. Eu, professor Aline, professor Thiago Bass, a gente sempre fala disso. Por quê? Acompanha até aqui mesmo o canal do Gran, a gente tem revisões, né? Nós temos aí dicas a respeito das residências. Mas, professor, estou me preparando para concurso. Vale a pena também essa aula? Lógico que sim. Até porque os instrumentos jurídicos normativos da profissão acabam caindo, lógico, de maneira diferente, mas é interessante esse treino, porque às vezes aquela banca, como SESP, SEBRASP, também vai pedir aí e ele elabora, por exemplo, aí algumas questões de residências, não só o SESP, como outras. Então, ah, professor, tem banca aqui que só prepara para residência, também não tem problema, porque se você está a fim de um concurso público, você acaba vendo também outras formas como pode pedir o mesmo tema. Então a gente desenvolve, né, uma expertise aí que diz respeito à nossa atuação, lógico, dentro de uma prova, pensando aí na meta máxima, que é de fato aí gabaritar a nossa prova na linha dos conhecimentos específicos. Perfeito? Então, gente, muito bem-vindos, muito bem-vindas. Para quem ainda não me conhece, me chamo professor Douglas Gomes. Pode me chamar de Doug, a gente já está íntimo, íntimo aqui. Para quem já me conhece, é sempre muito bom revê-lo e revê-la, tá? E hoje aqui a gente tem uma horinha que quem já nos acompanha sabe que essa horinha passa rápido e este tema de hoje é muito extenso. Então eu tive que fazer alguns recortes para que a gente possa aí pegar, né, as coisas mais básicas, alguns macetezinhos aí importantes a respeito desse universo que são os instrumentos jurídicos normativos da nossa profissão, perfeito? Então, gente, desejo uma boa noite para a gente. A gente vai ter questão aqui. Já preparem aí a perspectiva do material, tá? Já deixei o material aí maravilhoso para vocês poderem baixar. Deixa eu ver quem está aqui. Priscila, boa noite. Carlinha, boa noite. Regiane, Silvia, Annelise, Ariete, Deise de Almeida, Cris, não falta uma. Sua aprovação está aqui, Cris, tenho certeza. Larissa, Jaqueline, Vanessa, tá? Boa noite. Eu peço só que vocês já deixem o like de vocês, compartilhem esse vídeo, chamem os amigos e as amigas aqui, que hoje a aula vai ser mil. Perfeito? Perfeito. Estou de olho aqui e qualquer coisa a gente vai interagindo. Mas vamos lá, pessoal. De olho na tela, vamos ver aqui os instrumentos jurídicos e normativos da profissão. E eu já começo com uma frase rebelde da Nina Simone, justamente aqui trazendo uma, né? Eu acho que um incentivo para a gente, serviço social. Quando Nina Simone fala, não sou uma rebelde, aliás, sou uma rebelde com uma causa. Isso é muito maravilhoso, essa frase. Sabendo que ela é uma grande militante pelos direitos civis, né, os direitos humanos, principalmente da população negra, e ela traz essa dimensão, eu acredito que o serviço social, ela dialoga com essa frase junto com o serviço social, porque temos causas, temos princípios, temos projetos ao qual defendemos. Então, muito importante pensar, né, toda essa nossa direção da profissão e os instrumentos jurídicos normativos, que, embora eu não vou falar propriamente do projeto ético-político profissional, mas está em uma das dimensões que concretiza esse projeto ético-político profissional. Então, nada melhor do que a gente se aprofundar no que diz respeito aqui, justamente esses instrumentos jurídicos normativos, perfeito? E o que é que nós vamos ver, então, na aula de hoje? Então, detalhei aqui para a gente. Vamos ver o Código de Ética do Serviço Social Brasileiro, algo que eu venho notando em algumas bancas, que eles estão voltando a pedir datas que marcam o Código de Ética, que nós somos o nosso quinto Código de Ética, e isso também dialoga com a própria história da profissão no Brasil. Então é importante que a gente pense essa perspectiva dos códigos, né? E quando foi lançado cada código, e tem uma conectividade aí junto com FHTM, que é outra disciplina que cai muito aí nos concursos. Depois, os princípios, inclusive os princípios contidos no Código de Ética de 93, as relações estabelecidas. Não tem uma aula de ética, de Código de Ética, que eu não trabalhe a perspectiva das relações para a gente visualizar
este documento tão importante e aquilo em que a gente vai trazer relações, né, dentro da perspectiva daquilo que é um direito, dentro da perspectiva daquilo que é um dever e dentro da perspectiva do que é proibido, ou seja, do que é vedado. Vamos trazer aqui artigo 1º, 2º e 3º, sim, para jogo, porque artigo 1º que fala aí sobre essas competências gerais do CEFES, o que também tem um reflexo nas competências do CREES. Por quê, gente? Porque o Código de Ética de 8662 também se cruzam. Nós temos uma maior descrição das competências, daquilo que é do CEFES e do CREES, também na Lei de Regulamentação. Só que também é referenciado essa dimensão do CEFES e CREES no artigo 1º do Código de Ética. Artigo 2º e artigo 3º é onde está aí basicamente os nossos direitos e os nossos deveres. A Lei 8662, que é uma lei fantástica, sempre cai para concurso, sempre cai para residência, que dispõe aqui sobre a profissão de assistente social no Brasil, nós vamos destacar, e basicamente é o osso, né, dessa coluna vertebral dessa lei. Ou seja, nós vamos falar aqui do artigo 4º e artigo 5º, ou seja, competências gerais e atribuições privativas, e vamos falar aqui sobre o artigo 8º e o artigo 10º, que fala das competências novamente aí do CEFES e do CREES. E por fim, as resoluções também precisam ser ditas, né? Mas, professor, tem muita resolução, com certeza tem muita. E lógico que uma hora nós não vamos conseguir. Porém, eu quero muita participação de vocês. Pode deixar no comentário que eu vou ler muito direitinho qual resolução vocês têm mais dificuldade e que você quer uma aula a respeito. Aqui eu estou trazendo duas, tá? A primeira resolução é a obrigatoriedade de registro nos CREES dos assistentes sociais que ocupam cargos genéricos. É uma resolução que não é devidamente observada, mas que caiu em algumas provas de residência. E também eu estou trazendo aqui a perspectiva da inclusão do uso do nome social da assistente social travesti e do e da assistente social transexual nos documentos de identidade profissional. E vocês podem observar o quanto que as provas estão cobrando principalmente essa questão dos respeitos às diversidades. E além de ser uma luta, né, um compromisso político de que a nossa categoria tem com essa questão LGBT, por exemplo, acredito ainda que tem a ver, inclusive, do impacto daquelas séries de cadernos que o CEFES vem lançando, que vai discorrer sobre xenofobia, sobre transfobia, sobre preconceito racial, discriminação. Então pode ser que as bancas estão antenadas aí e comecem a cobrar ainda mais essas resoluções, que lógico, são muito importantes, mas que às vezes a gente vai ver a mais básica, né? A do material técnico, né? A questão do sigilo, das condições éticas e técnicas do local de trabalho, enfim, essas que a gente já tende aí a observar. Mas aqui eu trago duas que são poucas, e eu acredito que essa vai ser a primeira aula disponível aqui no YouTube, que a gente vai trazer sobre, principalmente, a questão da resolução que trata dos cargos genéricos. Lógico, como eu disse, eu não vou conseguir abordar toda a resolução, mas já trago aqui um bom resumo, trazendo, basicamente, a discussão que as bancas gostam. Tudo bem? Bem, sem mais delongas, vamos ao que interessa. Vamos entender as trajetórias dos códigos de ética do Serviço Social Brasileiro. É importante destacar que esse tema é conectado com o desenvolvimento da história do serviço social do Brasil, ou seja, na nossa profissionalização, tendo em vista aí desde o meados da década de 30 do século passado e trazendo toda essa discussão do serviço social da contemporaneidade. Nós temos 5 códigos de ética no serviço social brasileiro na nossa história. Detalhe, aqui eu estou fazendo um apontamento leve, mas no YouTube do Gran Saúde nós temos uma aula de quase, se eu não me engano, 3 horas aí que a gente aborda o código de ética. Inclusive, sou eu que estou dando essa aula. E vale a pena você ver, perfeito? Mas aqui eu trago justamente as datas. Então nós temos as 3 primeiras que aconteceram em 47, 65 e 75. Chama a atenção que cada código de ética tem a ver com uma conexão na perspectiva do desenvolvimento, da forma como a gente pensa, né, em cada época, o serviço social. Então, a década de 40, a gente tem muito essa aproximação do neotomismo. A 65, nós estamos aí passando
o início do movimento de reconceituação na sua primeira vertente. Nós temos aí o golpe militar de 64, nós estamos querendo se afastar do neotomismo, mas trazendo teorias sociológicas muitas vezes consideradas aí, como eu posso falar, conservadoras, né, clássicas. Positivismo, né, o estruturalismo e o funcionalismo. Cabe destacar que em 65 nós temos também aí o reflexo de um reconhecimento da profissão como uma profissão liberal, que tem a ver com a aprovação da lei de regulamentação da profissão, que acontece aí em meados, né, dos anos 50 e 60 também. A gente vai ter esse impacto, perfeito? De olho na tela, nós temos então 1975, o terceiro Código de Ética. Este Código de Ética que vai trazer sim aí pra gente esse momento, ainda assim considerado, né, um pouco mais conservador, porque 75 a gente também estava passando pelo movimento de conceituação com a intenção de ruptura, aí começando a ganhar destaque, uma redemocratização, mas sim, esses três primeiros códigos de éticas ainda são considerados códigos de éticas conservadores, tendo em vista a atuação mais contemporânea do serviço social. Falei 65, né, deixa eu voltar aqui para o segundo código de ética, porque nós temos o impacto justamente aqui da Lei 3252, de 27 de agosto de 57, e do Decreto 994, de 1972, que regulamenta aí a Lei 3252, de 57, ou seja, que já se caracteriza como profissional liberal, e esse Código de Ética de 65 vai também fazer esse mesmo apontamento. 75 a gente ainda está passando pelo movimento de reconceituação, intenção de ruptura está começando a ganhar mais destaque, no entanto, a gente ainda tem uma luta, né, até na dimensão política do Brasil. E o que é que acontece? Temos também o Código de Ética de 86, que substitui o Código de Ética de 75 e traz aí uma visão mais próxima para aquilo que é o serviço social hoje, né? Ou seja, um serviço social mais contemporâneo, um serviço social mais ligado para as lutas, né, da classe trabalhadora, que tem princípios, que tem um projeto. E, por fim, temos o 93, que, de fato, vai trazer aí a visão, né, daquele que a gente se baseia hegemonicamente. É interessante observar esse patamar do hegemônico, porque há várias disputas dentro do serviço social brasileiro, assim como há várias disputas de projetos societários. Então, nós estamos hegemonicamente tendendo o serviço social mais crítico. No entanto, isso é uma conquista diária, porque, muitas vezes, nós ainda temos dentro do serviço social muito conservadorismo, muito tradicionalismo de certas visões, que inclusive nos remete aí a um serviço social, de fato, do início dos anos 30, em visões a respeito de algumas questões da realidade social. Perfeito? Bem, chamo a atenção para a questão do Código de Ética de 86, porque ele se processou, isso aí é o texto do Código de Ética de 93, uma revisão em dois importantes níveis. Primeiro, reafirmando seus valores fundantes, tá? Aliás, esse daqui é a necessidade da revisão do Código de Ética de 86, tá? Mas todas as bancas acabam cobrando da gente que, de fato, 86 marca um período de maior ruptura com esse conservadorismo do serviço social, inclusive aí nos engajando dentro de uma luta mais próxima de visão, né, até de realidade mais crítica, pautada aí por ensinamentos marxianos, né, algumas bases, inclusive, marxistas, mas que a gente tem um Código de Ética de 86, embora rompa com uma visão conservadora, ainda incompleto. Por isso que faz necessário ter o Código de Ética de 93. Esse Código de Ética de 93, ele traz aí revisões importantes do Código de Ética de 86, principalmente com alguns valores fundantes, como da liberdade, da justiça social, articulando a partir da exigência democrática, onde a democracia se torna o quê? O nosso valor ético, político, central. E o que isso significa? Que não há como ter qualquer tipo de visão a respeito do serviço social e dos princípios se a gente antes não tiver aí uma necessidade de defender a democracia. Então, todos os nossos princípios só existem se a gente tiver uma perspectiva democrática, perfeito? Bem, o que é que o Código de Ética de 93 nos apresenta? 11 princípios. Esses princípios aqui, eles trazem para a gente uma importância de desenhar justamente os nossos valores.
enquanto uma defesa de um código de ética. Ali nós temos, se a nossa democracia é o nosso valor ético-político, valor ético-político central, isso significa dizer de que nada existe de forma tão profunda na nossa defesa ética, se a gente primeiro não defendeu a democracia e a criticidade disso, existe também a liberdade como esse valor ético central. Professor, cai em banca? Cai. Inclusive, eu já vi muitas bancas, inclusive, perguntando isso. Já caiu de forma maior, hoje cai menos. Temos a defesa intransigente dos direitos humanos e o combate ao autoritarismo, ampliação e consolidação de uma cidadania que fuja dessa ótica, né, capitalista, uma cidadania muito mais colocada de uma maneira ampla, inclusive política, enquanto um desenvolvimento crítico desse sujeito social. Temos, de fato, a defesa e aprofundamento da democracia, que é o nosso valor ético-político central, posicionamento em favor da equidade, e aí a todo momento é importante entender a equidade como uma leitura crítica dessa realidade, que nem todos e todas são, de fato, iguais para acessar a lei. Há diferenças, e nós precisamos responder diferentes essas diferenças. E é isso que a equidade nos pede, perfeito? Assim como o posicionamento a favor da justiça social, com a universalidade do acesso a serviços e dos programas sociais, empenho na eliminação de todas as formas de preconceito, a garantia do pluralismo através do respeito às correntes profissionais democráticas com constante aprimoramento intelectual. Ou seja, não tem como, nessa dimensão, tem como existir assistentes sociais que muitas vezes vão dialogar com o fascismo. Mas isso, sim, gente, acontece, tá? Tem gente. Só que há uma garantia dessa pluralidade com correntes profissionais democráticas, e o fascismo, ele rompe com isso, tá? Com essa corrente mais democrática da existência. Então se torna muito contraditório, inclusive fere, né, aí, princípio do próprio código ético de que esse assistente social, muitas vezes, pode aí estar comprometido, o que é extremamente estranho para nós, hegemonicamente. Também tem a ligação com o projeto profissional, vinculando ao processo de construção de uma nova ordem societária. Essa nova ordem societária, ela vai se encaixar como algo sem exploração. E é importante observar que é justamente no inciso 8º que a banca pode trazer aí perguntas sobre o projeto ético-político. Primeiro por quê? Porque esse projeto profissional é a forma como a gente se vê enquanto categoria profissional, como também sucinta o projeto de sociedade em que nós hegemonicamente lutamos, tá? Enquanto nos comprometemos enquanto assistentes sociais. Então, projetos profissionais, tem vários, e em disputas. Eu tenho projetos profissionais mais críticos, projetos profissionais menos críticos e mais conservadores. Agora, hegemonicamente, ganha-se a criticidade sobre a nossa profissão. De projetos societários, tem a mesma, né, forma... dual de se ver, né? Então tem também projetos societários em que temos profissionais que vão ver a realidade de uma maneira mais, né, conservadora, e outros profissionais vão ver de uma maneira mais crítica. Enfim, mas aqui há muita discussão sobre esse princípio, o que é muito importante. A articulação com os movimentos e as categorias profissionais que coadunam, né, com o nosso tipo de projeto. Compromisso com a qualidade de serviços prestados, inclusive aqui tem um impacto com relação a esse aprimoramento intelectual em que nos pede o código de ética e que nos suscita, né, inclusive as diretrizes curriculares do curso de serviço social de 96, e o exercício do serviço social sem ser discriminado, assim como nós não podemos discriminar. Bem, como que se organiza o código de ética de 93? Os princípios caem? Com certeza cai. Com certeza cai. Pelo menos um item na tua prova você pode aguardar que vai cair. Por isso que eu já deixo aqui uma tabela para que a gente possa, né, até destaco aí termos chaves, para que a gente possa aí observar. Competência CFES e CREES, algumas bancas estão voltando a cobrar. É interessante ver esse comportamento das bancas. Então algumas, sim, passam a trazer isso, e é o que a gente vai ver no artigo 1º. O item 3 que eu destaco aqui são as relações estabelecidas, tá? Porque o código de ética prevê direitos, deveres e aquilo que nos é proibido, ou seja, o que é vedado. Então nós temos uma relação, na verdade não é uma relação, é uma relação, lógico, que é aquilo que diz respeito à nossa categoria, né, aí de fato é com a gente, né, propriamente, então tudo aquilo que é do serviço social, no que corresponde aos direitos, deveres e que nos é vedado, que está estipulado no artigo 2º e 3º, por exemplo. Nós temos depois as relações construídas do assento social com usuários,
dos assistentes sociais com as instituições, dos assistentes sociais com outros profissionais, dos assistentes sociais com entidades da categoria e demais organizações da sociedade civil, e as relações do assistente social com a justiça. Percebam que, enquanto assistentes sociais, nós temos direitos, deveres e aquilo que nos é proibido. Com o usuário, nós não temos direito. Com os outros profissionais, nós não temos direitos. Com as relações com a justiça, nós não temos direitos. Mas todos estão presentes, deveres. Todos estão aqui observados, aquilo que nos é vedado, né, proibido. Sigilo profissional, item importante, que cai muito mais em concurso do que em residência. Mas o sigilo profissional também é um tópico que, inclusive, eu já trabalhei aqui em outros momentos, em outras revisões, que a gente pega, né, código de ética. Então, lá, eu já debati mais, por isso que eu não vou debater hoje, tá? Mas é interessante observar, porque houveram muitas mudanças a considerar todos esses códigos de éticas. Então, aquilo, às vezes, é direito, às vezes é dever, às vezes é direito e dever. Enfim, né, como que é isso? Hoje em dia está como direito do profissional, né, manter sigilo profissional. E muitas vezes a banca coloca que é direito do usuário, tá? Enfim, temos o item 4, que é as observações, penalidades, aplicação e cumprimento do código de ética. Cabe destacar que nós tivemos aí a alteração recente com relação às penalidades, tá? Então nós passamos por essa mudança de uma forma recente e que podem aí acessar o Conselho Federal de Serviço Social, que já tem a resolução que estabelece aí as mudanças na penalidade, principalmente quando fala aqui da questão dos débitos, perfeito? Bem, como o nosso tempo é rápido, vamos aqui entender como que é listado as competências do Conselho Federal de Serviço Social já no artigo 1º. E aí traz questões gerais que caracterizam esse conselho. Vamos lá. São basicamente três. Primeiro, o Conselho Federal deve trazer, zelar pela observância dos princípios que a gente já trouxe, das diretrizes desse Código de Ética, inclusive fiscalizando as ações dos Conselhos Regionais de Serviço Social, deixa eu mudar aqui, e a prática exercida pelos profissionais, instituições e organizações da área de Serviço Social. Então, nós temos aí uma primeira característica, que é de uma proteção aos princípios e diretrizes e uma ação de fiscalização. Fiscalização essa, desde as ações dos próprios conselhos regionais, como também a fiscalização da conduta profissional e das instituições e organizações em que o serviço social se encontra, seja atuando de forma específica, seja atuando numa equipe multiprofissional. Deve ainda o Conselho Federal introduzir alterações no Código de Ética, desde que haja uma ampla participação da categoria e conjunta com os conselhos regionais. E aí, lá na Lei 8.662, no artigo 9º, nós vamos perceber que o fórum máximo para acontecer qualquer mudança legal na perspectiva da nossa atuação profissional tem que ser estabelecido no fórum máximo de deliberação das profissões, que é o conjunto CFES-CREES. Então, antes de acontecer qualquer questão nesse sentido, é necessário que haja esse diálogo aí, essa deliberação desse fórum máximo CFES-CREES. Por isso que qualquer alteração tem que ser emanado com ampla participação da categoria. Outra perspectiva que as bancas adoram cobrar é como se o CFES fosse a primeira instância de qualquer questão que diz respeito à ética profissional. E toma nota disso, que não. Ele funciona como Tribunal Superior de Ética Profissional, podendo firmar jurisprudência na observância e nos casos omissos. Isso significa dizer que qualquer revisão de penalidades que eu, enquanto assistente social, não concorde com o Conselho Regional vá aplicar a mim, eu posso trazer, então, uma revisão para o Tribunal Superior. Por quê? A perspectiva de ser a primeira instância a trazer qualquer tipo de denúncias e orientações é com o Conselho Regional, porque ele tem todo aquele dever de cumprir essa fiscalização junto à sua, né, ao seu espaço de jurisprudência, né, de jurisdição, aliás. Então, isso é necessário. De olho na tela, parágrafo único, os conselhos regionais que têm aí jurisdições específicas devem zelar pela observância dos princípios e diretrizes desse código, ou seja, os conselhos regionais, ele tem uma jurisdição específica, porque é para cada região, e zelam pela observância do Código de Ética. Inclusive, como eu já disse anteriormente,
Se o Tribunal Superior de Ética é o Conselho Federal, o órgão julgador de primeira instância acaba sendo, e é, logicamente, aí o Conselho Regional. Perfeito? Então, existe essa organização entre os dois conselhos. Bem, passando, nós vamos ver o artigo 2º, que é onde tem os direitos mais básicos nossos enquanto assistentes sociais. O primeiro, da linha A, já nos importa aqui ressaltar, que é o quê? A garantia e a defesa das nossas atribuições e prerrogativas, que estão estabelecidas lá na Lei de Regulamentação da Profissão, ou seja, na Lei 8.662, e também nos próprios princípios estabelecidos no Código de Ética. Então, vocês podem perceber o quanto que isso tem a ver com o que diz respeito à questão básica da nossa profissão, ou seja, com questões relacionadas ao respeito do artigo 4º e artigo 5º. Mas, professor, somente esses dois? Logicamente que não, tá? Logicamente que não. Primeiro, por quê? Porque nós temos aí, por exemplo, os parâmetros de atuação do assistente social nas políticas. Então, também os parâmetros, o estudo desses parâmetros, nós vamos observar que o espaço socioocupacional pode também proceder com outras competências. O que não pode haver em nenhum momento, não pode haver qualquer forma de que essas competências que estão listadas nos espaços socioocupacionais firam as nossas atribuições privativas e as nossas competências elementares. Agora sim, podemos ter, desde que não fira, outras questões que é no âmbito da nossa atuação profissional. Perfeito? Então, o beabá está na garantia e defesa das atribuições prerrogativas, a Lei 8.662 e o Código de Ética. Isso respeitado, podemos aprender e desenvolver ações complementares? Lógico, sim. Porque a depender da política em que a gente está inserido, né, do espaço socioocupacional, isso vai requerer. Agora, não pode o espaço socioocupacional corromper as nossas, né, trazer competência, trazer ações que não dialoguem com as nossas atribuições privativas e com as nossas competências. Perfeito? B, a linha B, livre exercício das atividades inerentes à profissão. Perfeito? A linha C, participação na elaboração e gerenciamento das políticas sociais e na formulação e implementação de programas sociais. Cabe aqui dialogar com a Lei 8.662, porque lá no ramo das competências profissionais, estão falando aqui sobre a dimensão das políticas sociais, que é uma competência profissional nossa, mas aqui a política entra como um direito profissional, inviolabilidade do local de trabalho e dos respectivos arquivos e documentação, garantindo inclusive aí o sigilo profissional. Olha que interessante, nós temos uma resolução que justamente vai pautar aí a questão ética e técnica do espaço de trabalho. E termos respeitado esse local de trabalho, ele é muito importante. E isso tem aí uma correspondência com a resolução que trata dessa parte, né, das condições éticas e técnicas para a condução do nosso trabalho, inclusive no que diz respeito ao sigilo profissional, que é o item debatido no Código de Ética e também tem um pouco de um diálogo quando a gente fala do material técnico sigiloso. Perfeito? Desagravo público é um direito nosso, por ofensa que atinja a nossa honra profissional. Então, a gente tem direito ao desagravo público, ou seja, como se fosse um pedido de desculpas públicas por aquele, né, que nos ofendeu. Aprimoramento profissional de forma contínua, colocando a serviço dos princípios do nosso Código de Ética. Isso tem a ver, inclusive, com a melhoria dos serviços, né, da qualidade dos serviços voltados para a população. Pronunciamento em matéria de sua especialidade. Importante, porque matéria se destaca justamente por isso, né, nessa prerrogativa de trazer algo específico nosso, sobretudo quando se tratar de ações de interesse à população, uma ampla autonomia no exercício da profissão, então nós temos que ter autonomia nessa organização, e também a liberdade para a realização de estudos e de pesquisas, resguardar os direitos da população, os direitos à participação de indivíduos ou de grupos envolvidos em nossos trabalhos. E aquilo que são os nossos deveres? São essencialmente 4, tá? Listados no artigo 3º. Nós devemos desempenhar nossas atividades profissionais, sempre com eficiência e com responsabilidade, observando a legislação em vigor, isso inclusive a legislação social, tá? ECA, Estatuto do Idoso, SINASE, SUAS, enfim, como também aquilo que corresponde à nossa profissão, como por exemplo aí as próprias resoluções, tá?
utilizar o nosso número de registro do Conselho Regional no exercício da nossa profissão. Então, a gente deve utilizar nos nossos documentos, a gente deve utilizar no carimbo, a gente deve utilizar a todo momento, porque esse é um dever nosso, a utilização. Ah, professor, tem uma matrícula no serviço. Ok, você vai utilizar a matrícula, mais o seu número do registro profissional, porque é um dever seu utilizar o número do registro. Nós devemos nos abster no exercício da nossa profissão de práticas que caracterizem a censura, o cerceamento da liberdade, o policiamento dos comportamentos, inclusive denunciando a ocorrência aos órgãos competentes. Nós devemos participar de programas de socorro à população em situação de calamidade pública. Isso ficou muito evidente nesse período de pandemia, né? A gente viu o quanto que o próprio Ministério da Saúde, ao convocar os profissionais de saúde, isso em 2020, pediu para que fizéssemos, por exemplo, os cursos, né? Eu fiz mesmo o curso do Ministério da Saúde, acredito que alguém mais deve ter feito, né? Para atuação nesse período de Covid. E é interessante porque, ao fazer isso, a gente também participa desse patamar de atenção à calamidade pública. Inclusive, teve uma nota do Conselho Federal de Serviço Social que tratou sobre isso. Perfeito? Sobre isso. Vamos lá, gente? Lei 8662, competências e atribuições. Isso é algo que é o beabá para quem está estudando para concurso público para residência, quando cai a Lei 8662. Primeiro por quê? Porque essa lei, ela é curta, ela vai definir basicamente quem é assistente social, quem é só bacharel em serviço social. A grande diferença é que o assistente social, ele tem um número de registro, né, no Conselho Regional. E aí vai trazer muito disso na perspectiva das atribuições e competências. Tá? Atribuições privativas e competências a gente precisa saber, porque quando cai a Lei 8662, Código de Ética, pode sim vir uma questão, e geralmente é de competência e atribuição. Se não for, é de competência do Conselho Federal e dos Conselhos Regionais. Então a gente precisa saber. Perfeito? Deixa eu ver aqui como é que vocês estão. Vamos lá, gente. 31, vamos aumentar, gente. Chama mais gente. Pô, aula mó bacana pra gente, não é? Vamos lá. Silva, boa noite. Aliette, Regiane, Cris, Larissa, Jaqueline. Deixa eu ver. Marcinha, um cheiro, Marcinha. Jejunqueira, Maria Brasil, Lécia, Socorro. Gente, boa, boa, boa noite. Tudo bem? Deixa eu ver aqui. Tudo certinho? Tudo certinho. Ninguém tá com dúvida. Sinal que a aula tá boa, tá? Sinal que a aula tá boa. Quando o pessoal não tem dúvida, assim, a gente se encontra de uma maneira mais tranquila. Perfeito? Perfeito. Vamos lá, então, dar continuidade. Bem, competências e atribuições privativas. Vamos aqui entender as competências. As competências profissionais, aquilo que nos difere das atribuições privativas, é que as competências é algo geral, ou seja, nós podemos fazer assim como outros e outras profissionais também. Já atribuições privativas é algo que apenas nós podemos realizar, seja nas equipes multiprofissionais ou de maneira interdisciplinar. Bem, vamos falar dos termos-chave? Vamos falar. Bem, política social, galera. Política social é algo que marca as nossas competências. Então, vocês percebam que tem políticas sociais aqui. Política social, deixa eu ver aqui. Mais um. Evalda, boa noite, meu bem. Tem sim? Tem aqui, ó. Também. Algo que não vai aparecer nas atribuições privativas. Então, nós temos aqui elaborar, implementar, executar e avaliar a política social. Planos, programas, projetos no âmbito do serviço social. Âmbito é uma palavrinha-chave para entender competências, porque isso não aparece aqui nas atribuições. Encaminhar e prestar orientação social a indivíduos, grupos e à população, ou seja, os encaminhamentos, as orientações sociais a grupos e indivíduos também é uma competência, não é algo exclusivo nosso. Orientar indivíduos e grupos a identificar recursos na defesa dos seus direitos. Perfeito. Administrar benefícios e serviços sociais. Aqui o nosso grande destaque é porque nas competências o serviço social vai aparecer no plural. Então, quando tiver na sua prova serviços sociais, entenda que são serviços públicos para a população. Não necessariamente dizem respeito ao serviço social enquanto matéria área própria, tá? São serviços voltados à população. Perfeito? Então, gente, quando tiver serviços sociais, batata que é aí competência, tá? Vocês vão perceber. Então, vamos lá. Administrar benefícios, serviços sociais, ok. Pesquisas para análise da realidade social, contribuir para subsidiar ações profissionais.
Percebam que aqui a pesquisa não é algo específico da nossa profissão, é algo aí, né, jogado para entender essa realidade, aliás, listado para entender essa realidade social. A assessoria e consultoria também nós vamos ter nas atribuições, só que aqui vai ser acompanhado da nossa palavrinha-chave, do âmbito, tá vendo? A assessoria e consultoria no âmbito da atuação profissional. Doug, mas o que é âmbito de atuação profissional? Vamos lá. Âmbito significa dizer que é do espaço onde nós estamos inseridos. Exemplo disso, eu sou um assistente social que atua nas medidas socioeducativas. Se eu sou um assistente social que atua na medida socioeducativa, existem outros profissionais que também atuam, então no âmbito das medidas socioeducativas, eu tenho uma expertise, assim como outros profissionais também têm. Agora, se tiver que abordar algo da área de serviço social específico nas medidas socioeducativas, só eu posso abordar, ou seja, só eu posso falar como deve ser a atuação do assistente social na medida socioeducativa. Eu e as pessoas, né, os outros colegas assistentes sociais. No âmbito, ele é muito amplo, inclusive outros profissionais. A assessoria apoia aos movimentos sociais na identificação das políticas sociais, planejamento, organização e administração, algo que volta aqui nas atribuições privativas de serviços sociais, que a gente já falou que é uma competência, e de unidade de serviço social. Professor, aqui não tem serviço social no singular. Se cair planejamento, organização e administração de unidade de serviço social, tá certo ou tá correto? Aqui se torna competência. Por quê? Quando vai falar sobre unidade de serviço social aqui nas atribuições, é planejar, organizar e administrar o quê? Programas e projetos. Então tem um termo aqui específico que a gente pode falar aqui, né? O macetinho bom é, quando só tiver pão, planejamento, organização e administração, é uma competência. Quando tiver pão mais peito de peru, programas e projetos, eu tenho uma atribuição privativa, perfeito? Pão sem peito de peru, competência. Pão com peito de peru, atribuição. Realização de estudos socioeconômicos, que aqui está listado como uma competência profissional, mas há um debate dentro do CFE, exclusivo nos documentos, aquele que concerne a atribuição privativa da assistência social em questão, número 1, que trata aí de saber um diálogo com uma atribuição privativa, mas na lei está como uma competência. Bem, fechado isso, nós temos como atribuições a realização de estudos, pesquisas, planos, programas e projetos na área de serviço social. A área de serviço social, toma nota disso, é um termo que qualifica a atribuição privativa. Termo da competência é âmbito. Termo da atribuição privativa, área. Pão com PP, ou seja, planejar, organizar, administrar programas, projetos em unidade de serviço social, atribuição privativa. Assessoria e consultoria em matéria de serviço social, nota disso também. Atribuição privativa, então temos o termo área, temos matéria, tá? Em serviço social. Vistorias, perícias, laudos e pareceres sobre matéria de serviço social, também privativo. A educação em serviço social, né? Ou seja, o magistério, a docência em serviço social, só pode ser assistentes sociais que vão ocupar as disciplinas que correspondem à nossa profissão. Então, não posso ter, por exemplo, um psicólogo aí ministrando a disciplina de FHTM. Tá? Não é isso, porque é próprio nosso. Supervisão de estagiários, isso é um item, inclusive, tem uma resolução que trata sobre isso que a gente já sabe, que é específico da nossa profissão. Unidades de ensino e curso de serviço social, ou seja, essa coordenação de unidades de ensino, de curso de serviço social, também é uma atribuição privativa. Coordenar centro de estudos e pesquisas em serviço social. Novamente, tá vendo? De serviço social, em serviço social. Isso é muito colado aí na perspectiva da atribuição privativa. Realizar, né, compor provas, bancas de exames e comissões de concursos, também algo privativo nosso. Coordenar seminários e encontros sobre assuntos de serviço social, ou seja, do que trata especialmente a nossa profissão, é também uma atribuição privativa. A fiscalização do exercício profissional dentro dos conselhos é algo que também é uma atribuição privativa. A realização de serviços técnicos de serviço social, novamente, recai como atribuição privativa. E a direção e fiscalização em órgãos e entidades da categoria profissional, como os conselhos,
também é uma atribuição privativa. Então percebam aí, essa definição do artigo 4 e artigo 5 acaba sendo uma perspectiva de entender determinados conceitos. Então, política social, competência, né? Matéria de serviço social, atribuição, área de serviço social, atribuição, âmbito de serviço social, competência. Percebam aí, estudo socioeconômico, competência, perfeito? Bem, ainda sobre a Lei 8.662, nos importa aqui dizer sobre as competências, aquilo que difere o CEFES e os CREAs. O que é importante a gente entender aqui? O Conselho Federal de Serviço Social, como a gente já disse, o Código de Ética, retoma aqui na Lei 8.662 como uma instância normativa superior. Ou seja, ele é o tribunal máximo aí da ética, né? Já os conselhos regionais, eles são órgãos executivos e de primeira instância. De primeira instância no que corresponde à entrada de qualquer estudo sobre qualquer denúncia, né, que diz respeito ao comportamento profissional. Eles são responsáveis pelas áreas de jurisdições regionais e são tribunais regionais de ética profissional. Perfeito, uma vez que é o Conselho Federal, o nosso tribunal superior de ética profissional. Dito isso, quais são as outras características dos EFECs? Ele orienta, ele disciplina, ele normatiza, fiscaliza e defende o exercício profissional. Já os CREAs, comparados a todos esses verbos aqui, vai fiscalizar, vai disciplinar e vai defender. O que isso quer dizer, Doug? Que, basicamente, o CEFES está listado na Lei 8.662 como órgão de orientação e de normatização do exercício profissional. E, é tão sutil? É, mas pode cair aí na admissão dos peguinhas pelas bancas, perfeito? Quem assessora os CREAs é competência do Conselho Federal. Aprovar os regimentos internos dos CREAs também é uma competência do Conselho Federal. Inclusive, deve ser realizado no Fórum Máximo de Deliberação Profissional do Encontro CEFES-CREAs, como é estipulado no artigo 9º da mesma legislação, né, daqui da Lei 8.662, aprova o Código de Ética Profissional junto aos CREAs, sendo também aprovado no encontro máximo aí de CEFES-CREAs, conforme estipula o artigo 9º. Funciona como Tribunal Superior de Ética Profissional, julga as sanções impostas pelo CREAs na perspectiva da revisão, então nem tudo aquilo que o CREAs pode vir, né, ali também está com uma penalidade, eu tenho o direito de pedir revisão junto ao CEFES. Estabelece o sistema de registro profissional, sim, é o CEFES, uma vez que o CREAs está aqui na condição de expedição das carteiras profissionais e fixação das respectivas taxas que a gente vai pagar. E presta assessoria técnico-consultiva em matéria de serviço social, ou seja, ele é o órgão superior que vai trazer aí a questões de se posicionar naquilo que diz respeito às matérias de serviço social. Você pode perceber, inclusive, por exemplo, algumas né, novelas que vão tratar sobre um personagem de assistente social, enfim, quando fere algo, geralmente o CEFES coloca uma nota, né, uma nota. Ou seja, a galera que produz aí novela, seriado, deveria consultar o CEFES para saber se aquele personagem ou aquela personagem corresponde àquilo que a gente, né, coloca quanto profissão. Dito isso, vamos ver então os conselhos regionais que a gente já adiantou aqui. Bem, órgão executivo, responsável pela área de jurisdição, tribunais regionais, organiza e mantém o registro profissional dos assuntos sociais e o cadastro das instituições e obras sociais públicas e privadas ou de fins filantrópicos. Vamos entender que esse cadastro precisa existir porque funciona naquele território. Então, não é uma função do CEFES entender quais são essas instituições e obras sociais. É uma função dos conselhos regionais entender, né? E aí tem essa dimensão de manter o registro profissional das sociais e esse cadastro das instituições e obras sociais, privadas ou públicas, porque é uma forma dos CREAs entender como que se dá, inclusive, a inserção dos assistentes sociais nestes espaços. A gente já falou sobre fiscalizar e disciplinar o exercício da profissão, inclusive diferenciando aí do CEFES, expedir as carteiras, as fixações, zelar pelo Código de Ética Profissional, funcionando como tribunais regionais de ética, justamente no que corresponde às primeiras instâncias, aplicar as sanções previstas do Código de Ética,
uma vez que quem aplica não é o CEFES, já que são os CREs, os órgãos, o quê? Executivos, perfeito? Fixar em assembleia da categoria as anuidades que devem ser pagas pelos assistentes sociais e elaborar o respectivo regimento interno como forma de submetê-lo ao exame e aprovação pelo CEFES aqui no encontro máximo, que é o Fórum Máximo de Deliberação, que é o encontro CEFES-CREs. Perfeito? Perfeito. Vamos lá. Trago aqui duas resoluções, como eu disse, que são resoluções básicas. Então, a gente aqui do GRAN, nós temos a aula de resoluções do Conselho Federal de Serviço Social. Mas aqui, especialmente, eu trago duas para a gente entender um pouco do debate. Um é a resolução 527 de 2010, que trata da obrigação de ter um profissional que é assistente social, ou que é formado em serviço social, que está ocupando um cargo genérico, mas que esse cargo genérico está no exercício das atribuições e competências profissionais. Então, por exemplo, às vezes eu vou ter uma previsão de ter um diretor de uma unidade socioeducativa, só que aquele diretor da unidade socioeducativa é um cargo genérico, qualquer profissional, né, tendo em vista a legislação, a partir desses requisitos, pode ocupar. Só que aí eu tenho um assistente social que é convidado para ocupar esse cargo. E dentro do desempenho desse cargo, a natureza desse trabalho corresponde muito às atribuições e competências que o assistente social está sendo, né, aí implementado pela Lei 8.662. Ou seja, mesmo ocupando um cargo genérico, este profissional precisa estar inscrito no Conselho Regional. Perfeito? É este aí o paradigma, né, deste debate. Vamos lá. Até coloquei aqui para a gente observar. É que, independente da designação do cargo ou da função de contratação do profissional, se este exerce funções, atividades ou tarefas de atribuições do assistente social, está obrigado a se inscrever no Conselho Regional de sua área de atuação. Ou seja, né, este estiver executando as atribuições do assistente social, é necessário estar aí inscritos nos conselhos regionais. Que tem sido constatado que vários assistentes sociais são contratados sob diversas denominações de nomenclatura de cargos genéricos, sendo que várias situações exercem funções e atividades de atribuição do assistente social. Ou seja, como que o CREs pode entender isso? A partir do estudo de quais são a natureza daquele trabalho e quais são as atividades que ele desempenha naquele espaço socioocupacional. Perfeito? Aí, logicamente, dando continuidade, houve a necessidade, então, de regulamentar a matéria em âmbito nacional referente a este contexto. E olha só o que o CEFES traz. Que o exercício da profissão de assistente social requer um prévio registro nos CREs. Então, se isso dialoga justamente com a aplicação das atribuições privativas, precisa ser um assistente social. Então, se é um assistente social, mesmo não sendo uma denominação específica como assistente social desse cargo, mas está no exercício dessas atribuições. Então, ele precisa estar aí devidamente registrado no conselho. Olha o artigo 2º. O profissional que exercer funções, atividades ou tarefas de atribuição do assistente social, nos termos dos artigos 4º e 5º, ou seja, nos termos das competências. Vamos lá. Competências e atribuições privativas, está obrigado a se inscrever no Conselho Regional da Jurisdição de sua área de atuação, independentemente da designação nomenclatura do cargo genérico ou função da contratação do profissional. Ou seja, o CREs precisa entender se aquela instituição, se aquela unidade, naquele cargo não está sendo descrito como algo que participa das competências e atribuições deste profissional. A designação do profissional de assistente social é privativa dos inscritos nos CREs, estando obrigado o registro e a permanência deste perante os CREs, inclusive aqueles que sejam desvio de função, mas que tenham cargo, registro ou contrato sobre esta denominação, que desvio de função não. Tem um assistente social que deveria estar lá no atendimento, só que ele está fazendo aí uma outra função, desvio de função. Mas se ele for contratado como assistente social, mesmo desvio de função, ele precisa estar registrado. Os conselhos regionais, ao fiscalizar o espaço de trabalho, deverão considerar o quê? A natureza das atividades exercidas pelo profissional com formação em serviço social, ainda que contratado, admitido, empossado em cargo genérico, com nomenclatura diversa de designação assistente social. Então, percebo que o grande debate é a natureza do trabalho.
Dando continuidade desse momento explicativo, nós temos a resolução 785/2016, que fala justamente da inclusão do nome social para as assistentes sociais travestis e ou a assistente social transexual nos documentos de identidade profissional. Cabe ressaltar que a gente teve a grande conquista aí da retificação dos documentos civis, né, de assistentes sociais mulheres trans travestis e de homens trans. Mas é importante entender que pode ter sim ainda, né, assistentes sociais que não retificaram a documentação civil. Então o CEPES vai se antecipar e já coloca isso no âmbito do direito. Nós temos aqui do assistente social e da assistente social. Nós temos aqui, inclusive nas considerações, a alusão aos princípios de Yogyakarta. E nós temos uma aula aqui no Gran Cursos, inclusive disponível aqui, em que eu abordo, foi da semana do assistente social e da assistente social, a questão do segmento LGBT. E lá eu já abordo uma explicação sobre os princípios de Yogyakarta. Então, né, peço que vai lá, deixe seu like, baixe o material que está bacana. Nessa dimensão, quando a gente fala sobre a identidade de gênero, que é justamente o que traz o debate sobre população trans, eles vão considerar os princípios de Yogyakarta, né, o Conselho Regional, o Conselho Federal de Serviço Social, onde vai trazer aqui identidade de gênero, essa experiência interna individual do gênero de cada pessoa, que pode ou não corresponder ao sexo atribuído no nascimento, né? Então essa é a perspectiva do debate também sobre a identidade trans, incluindo o senso pessoal do corpo, que pode envolver por livre escolha, modificação da aparência ou função corporal por meios médicos, cirúrgicos ou outros, e outras expressões de gênero, inclusive vestimentas, modo de falar e maneirismo. Entendo que não necessariamente uma pessoa trans tem que passar por toda essa expectativa de pessoa de uma realidade cis, né? Ah, só é pessoa trans se eu entender que é trans. Não. É autodenominação, eu respeito e não passa pelo meu aval, né, de pessoa externa a respeito desse desejo, desse entendimento interno das pessoas trans. Bem, o que é enquanto direito, né, dentro dessa resolução? Que fica assegurado às pessoas travestis e trans, né, as pessoas travestis e trans, nos termos dessa resolução, direito à escolha de tratamento nominal a ser inserido na cédula da carteira de identidade profissional, bem como nos dados e procedimentos promovidos no âmbito do CEPES e dos CREGs. O direito à inserção do nome social no documento de identidade profissional do e da assistente social, previsto na presente resolução, limita-se tão somente aos profissionais travestis transexuais, sendo vedada sua utilização por qualquer outra pessoa. Ou seja, isso é um direito de profissionais assistentes sociais trans travestis. Perfeito? Vou chamar aqui a atenção para o artigo 3º e 4º, que é o mais elementar nessa questão de incorporar o nome social dentro dos documentos. Perfeito? Inclusive de elaboração do assistente social. A pessoa interessada deve solicitar por escrito e indicará no ato da sua inscrição o prenome que corresponde à forma pelo qual se reconheça, é identificada, reconhecida e denominada por sua comunidade, sua inserção social. Os e as conselheiros e conselheiras, funcionários e funcionárias, assessores e assessoras dos CREs e CEPES deverão, inclusive, tratar a pessoa pelo nome, prenome indicado. Então, esse é o mínimo que pense numa atuação, né, que diz respeito aí à maior promoção da cidadania LGBT dentro dos espaços públicos. Lógico que também interfere aí dentro dos espaços profissionais. O artigo 4º, então, vai inclusive falar dessa organização do nome social junto à elaboração de documentos. Fica permitida a utilização de nome social nas assinaturas decorrentes do trabalho desenvolvido pelo assistente social, juntamente com o número do registro profissional. Então, nome social, mas o número do registro profissional. Para efeito de tratamento profissional do e da assistente social, a exemplo de crachás, entre outros, deverá se utilizar somente o nome social e o número de registro. Entenda, gente. Então, esse nome civil, né, aqui na resolução, na elaboração dos crachás, inclusive na assinatura dos trabalhos envolvidos com assistente social, não precisa ter ser a assistente social travesti trans ou o assistente social trans, ele ou ela tem aí essa dimensão do nome social ainda não retificando a sua documentação civil. Então vocês percebam aqui o quanto que o nome civil nessa dimensão não importa. Lógico, peço que leiam toda a resolução, que é muito interessante. Mas aqui na elaboração desses materiais, você vê que já tem toda uma regulamentação. Perfeito? Perfeito. Vamos lá, a gente tem que correr, porque eu já estou aqui, né,
quase ultrapassando a minha, quase, tá? Ultrapassando a minha hora aqui. Então vamos lá, gente. Deixa eu ver aqui. Vou resolver algumas questões com vocês, percebam. Vamos lá. Acabou a aula, gente. Estão com dúvida? Vocês não me falaram das resoluções. De quais resoluções vocês têm mais dúvidas, né? Deixem aqui, eu preciso saber. Até quem sabe a gente faz aí uma aula somente de resoluções, tá? A gente faz aí uma coisa bem bacana para vocês. Vamos lá, pessoal. Então, CS Sebrae 2018, residência multidisciplinar para o cargo de assistente social. Fernando, assistente social da rede municipal de saúde de uma cidade com mais de 100 mil habitantes, após 8 anos de atuação concreta e exitosa em uma unidade de equipe de saúde da família dessa localidade, foi designado para o cargo de chefe da vigilância epidemiológica do mesmo município. Com base na Lei 8.662 de 93, que regulamenta a profissão de assistente social, é correto afirmar que como chefe da vigilância epidemiológica, Fernando. Percebam, gente, aqui eu estou falando de um assistente social, tá? Que está inclusive sendo indicado para a chefia da vigilância epidemiológica. Se lembra que a gente falou, inclusive, da resolução que trata a ocupação de cargos genéricos? Aqui é um bom exemplo disso, inclusive trazendo aqui com base no contexto da saúde. Então vamos lá. Fernando será impedido de supervisionar diretamente o estagiário de serviço social quando estiver exercendo o cargo de chefia? Logicamente que isto está errado. Inclusive porque ele não deixa de ser um assistente social pelo fato de estar no cargo de chefia. Ele é um assistente social chefe da vigilância epidemiológica. Então, precisa estar devidamente registrado nos conselhos, no conselho regional da sua jurisdição, como também ele pode exercer as competências e atribuições. Então, item errado. Poderá planejar, executar e avaliar pesquisas que contribuam para a análise da realidade social e subsidiar as ações profissionais? Essas pesquisas, gente, não é aquilo que a gente fala de competências? Então, ele pode fazer isso? Lógico que pode. Ele é assistente social. Pode. Isso aí corresponde ao artigo 4º da Lei 8.662. Ele estará impedido de coordenar seminários, encontros, congressos e eventos assemelhados a respeito do assunto de serviço social. Certo ou errado, pessoal? Certo ou errado? Errado. Até porque ele, como assistente social, ele pode sim estar coordenando. Não é pelo fato de estar, de ser chefe da vigilância epidemiológica, ele deixa de ser assistente social. Ele, inclusive, precisa estar registrado no Conselho Regional. Errado. Deverá encaminhar providências e prestar orientação social a indivíduos, a grupos e à população sempre que necessário. Aí, novamente, providências e orientação social, aquilo que compete a competências. Se ele é assistente social ocupando esse cargo de chefia, ele deve fazer isso também. Opa, vamos lá. Deverá requerer, aqui foi errado, gente, ó, deverá requerer o cancelamento do seu registro profissional no Conselho Regional do Serviço Social na respectiva jurisdição. Errado, completamente errado. Uma vez que, pelo fato dele se tornar o chefe da vigilância, ele não deixa de ser assistente social. Então, pelo fato de não deixar de ser assistente social, ele também não pode pedir o cancelamento do seu registro profissional. Porque se assim fizer, aí sim ele vai estar infringindo a resolução que trata dos cargos genéricos. Perfeito? Perfeito. Ainda sobre o mesmo concurso. É ao Conselho Federal de Serviço Social que o assistente social deve denunciar qualquer infrações a princípios e diretrizes do Código de Ética. Vamos lá, se você prestou atenção e viu, né, no seu ambiente, no seu espaço, que houve alguma infração aos princípios e diretrizes do Código de Ética, você vai direto ao Conselho Federal? Certo ou errado? Certo ou errado? Errado. Até porque o primeiro instância é quem? São os conselhos regionais. Então, não é direto ao Conselho Federal. O Código de Ética da categoria profissional é um instrumento que determina, por meio de sanções e normas, parâmetros para o exercício da profissão. Isso está correto. O Código de Ética justamente vê isso, né? Nós temos sanções, nós temos normas, nós temos direitos, nós temos princípios, nós temos deveres, nós temos aquilo que é proibido, que nos é vedado. Então, sim, ele é um parâmetro para o exercício da nossa profissão e traz, sim, determinando as sanções e normas, aquilo que a gente deve obedecer ou não. Perfeito? Ainda, CS Sebrae 2018, residência multidisciplinar para o nosso cargo. Os princípios fundamentais da profissão incluem a garantia e a defesa das atribuições e prerrogativas profissionais. Vamos lá. Aqueles 11 princípios da nossa profissão
inclui a garantia e a defesa das atribuições e prerrogativas, certo ou errado, gente? Certo ou errado? Errado. Até porque os princípios que fundamentam os valores da nossa profissão não correspondem, né, esses princípios aqui, àquilo que está listado no artigo 2º. Por quê? A garantia e a defesa das atribuições e prerrogativas é um direito nosso, inclusive está lá, artigo 2º, a linha A. Então, não correspondem. Logo, esse item está errado. Próxima. No exercício da profissão, é facultado ao assistente social abster-se de denunciar aos órgãos competentes atos que caracterizem censura, cerceamento de liberdades e policiamento de comportamento. É facultado, gente, justamente essa questão da abstenção de comportamentos que caracterizem censura, cerceamento e policiamento. Isso é o quê? Isso é o quê? É um dever nosso. Nós devemos, né, de fato, nos abster desse tipo de comportamento, de censura, cerceamento e policiamento. Inclusive, quando assim presenciar, devemos fazer o quê? Devemos fazer o quê? Denunciar aos órgãos competentes. Então, isso aqui é errado, porque é um dever nosso. Perfeito? Vamos aqui. Uma assistente social de um hospital público do Distrito Federal que atua em uma equipe multiprofissional em outros serviços ofertados à população local. Atualmente, ela acompanha uma paciente oncológica vítima de violência sexual e, sobre esse caso, já realizou entrevistas e estudos sociais, bem como produziu relatórios e pareceres nos quais consta informações de ordem íntima e familiar, além de dados econômicos, sociais e de saúde da usuária. Essa assistente social também atuou recentemente no caso de um usuário que foi discriminado por sua identidade de gênero pela própria equipe hospitalar. Com relação a esse usuário, ela prestou informações sobre seus direitos e orientou sobre a possibilidade de denunciar os profissionais na ouvidoria do hospital. Além desses atendimentos de rotina, a assistente social tem notado que familiares que acompanham os usuários do serviço de saúde hospitalar apresentam demandas relacionadas à própria saúde mental e pretende discutir essa questão na próxima reunião semanal com a equipe de trabalho multidisciplinar, na qual também atua uma colega, a assistente social transexual. Vamos lá! Dentro dessa situação hipotética, julgue os itens. É vedado ao assistente social transexual utilizar seu nome social nas assinaturas decorrentes do trabalho desenvolvido como assistente social, independentemente de um nome vir acompanhado do número do registro profissional? É vedado para ela a utilização do nome social, de acordo com a resolução que nós vimos sobre o direito de assistentes sociais travestis transexuais utilizarem? Isso está errado. É seu direito, né, poder utilizar. Nós sabemos disso, não é vedado, não é proibido. Pode sim utilizar, independente da retificação aí da documentação civil. Isso tem que ser regularizado junto ao quê? Junto aos CREGs. Próxima. Além de orientar o usuário e vítima de discriminação devido à sua identidade de gênero, a assistente social deve denunciar o caso às entidades e organização da categoria, às autoridades, aos órgãos competentes, devido ao fato dessa prática configurar violações de direitos humanos. Perfeito, é um nítido caso de violação. Olha o que o caso hipotético nos trouxe. Então, se for dessa forma, tem que sim caber a própria denúncia. O FRJ 2018, residência multiprofissional, compete ao Conselho Federal de Serviço Social, CEFES, na qualidade de órgão normativo de grau superior, o quê, galera? A, B, C ou D, letra A. Orientar, disciplinar, normatizar, fiscalizar e defender. Olha aqui. O exercício da profissão de assistente social de forma independente é igual aquele encontro bom, né? Começou bom, mas ele fica horrível. Então a gente dá um bloco no crush. Orientar, disciplinar, normatizar, fiscalizar e defender o exercício da profissão de assistente social, perfeito. De forma independente, errado, junto à categoria em especial, os conselhos regionais. Errado. Julgar em primeira instância os recursos contra as sanções impostas pelos CREs. Errado. A primeira instância compete aos CREs. Expedir carteiras profissionais de assistentes sociais fixando a respectiva taxa. Carteira profissional é uma atribuição dos CREs, inclusive com a taxa. Ou deve funcionar como Tribunal Superior de Ética Profissional? Com certeza, letra D. Funciona, sim, como esse Tribunal Superior de Ética. Perfeito? Ainda no mesmo concurso, constituem respectivamente
uma competência e uma atribuição privativa do assistente social. Então vamos ver aqui, essa questão é muito boa, porque pede que a gente conheça aí as competências e as atribuições. Vamos ver onde tem nos itens uma competência e uma atribuição. Treinamento, avaliação, supervisão direta de estagiários. Isso é uma atribuição ou uma competência, pessoal? Uma atribuição privativa. E dirigir e coordenar a unidade de ensino e curso superior de serviço social na graduação e pós-graduação. Isso também é uma atribuição privativa. Então, não é letra A, porque eu tenho duas atribuições privativas e eu quero uma competência e uma atribuição privativa. Letra B. Encaminhar providências e prestar orientação social a indivíduos, grupos e à população. Perfeito? Encaminhamentos e orientação social é uma competência. Planejar, organizar e administrar programas e projetos, ou pão com PP aqui, galera, em unidade de serviço social. Isso é uma atribuição privativa. Então vamos ver o próximo. Letra C. Fiscalizar o exercício profissional através dos conselhos federal e regionais, atribuição privativa, e dirigir serviços técnicos de serviço social, entidade pública ou privada, atribuição privativa, é de serviço social. Então, são serviços técnicos de serviço social. Estão listados aí no artigo 5º da Lei 8.662. Elaborar, implementar, executar e avaliar políticas sociais. Política social é uma competência, tá? Junta órgãos da administração pública, direta ou indireta, empresas, entidades e organizações populares. Ok. Elaborar, coordenar, executar e avaliar planos, programas e projetos que seja no âmbito. Âmbito é nosso termo-chave para competências. Então, esse daqui também não é. Esse daqui também não é. Então, acaba sendo letra D. Perfeito? Onde tem uma competência de orientação e encaminhamentos. E o pão com PP, planejar, organizar, administrar programas e projetos de unidade de serviço social. Perfeito? Gente, encerramos a nossa aula de hoje. Realize os seus sonhos, conte com a gente para isso, tá? Um cheiro enorme. Vou estar divulgando esse gabarito, né, da nossa aula lá no meu history do Instagram. Qualquer coisa vão estar lá nos ícones do favorito também. E você pode acompanhar caso você não esteja vendo ao vivo, tá bom? Deixa eu ver aqui como é que vocês estão. Eu acredito que tá todo mundo bem. Porque não teve muitas perguntas. Acho até estranho quando vocês ficam muito calmas e calmos, perfeito? Mas já estou acabando nossa aula. Espero que vocês estejam, né, tenham gostado dessa aula, né? E eu peço aí para que me acompanhem nas redes sociais, Prof. Douglas Gomes, que vou ter uma satisfação em poder dialogar, né, bater aquele papo bacana. Tudo bem? Beijo, gente. Tchau, tchau.